Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria. Embora morassem longe uma da outra, passavam tempo e sempre davam um jeito de visitarem-se. Numa tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou a Maria que em breve ganharia um bebê e que seu filhinho se chamaria João Batista. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento da criança? Isabel teve uma ideia. Mandarei acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe, Maria, e saberá que João nasceu. Quando isso acontecer, mandarei soltar balões coloridos no céu e erguer um mastro. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois uma chama bem vermelha. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho tão fofinho. João nasceu cedinho, ainda tinham estrelas no céu e era dia 24 de junho. E por isso até hoje, nessa data, se comemora o dia de São João.